Venho de uma raça notória por sua imaginação vigorosa e ardente temperamento passional. Muitos já me tornaram por louco, mas a questão permanece sem resposta. Se a loucura representa ou não uma inteligência superior, se muito do que é glorioso, se tudo que é profundo não é advém de uma doença do pensamento, de temperamentos mentais exaltados em detrimento do intelecto comum. Aqueles que sonham de dia é dado a conhecer muito do que escapa, que aos que sonham apenas à noite. E suas visões cinzentas obtêm vislumbres da eternidade e, despertando, vibram ao descobrir que estiveram no limiar de um grande segredo. Aos poucos, aprendem algo da sabedoria, o que é bom, e mais do mero conhecimento, o que é ruim. Penetram, contudo, sem leme e sem bússola, no vasto oceano de luz inefável, e como nas aventuras do geógrafo núbio, agressi sunt mare tenebrarum, quid in et exploriati. Digamos então que sou louco. Admito, pelo menos, que existem duas condições distintas da minha existência mental. A do raciocínio lúcido, incontestável, relativo a lembranças dos acontecimentos que foram a primeira época da minha vida, e da sombra da dúvida, correspondente ao meu passado e às recordações do que compõe a segunda grande era da minha existência. Assim, acreditam em meu relato sobre o primeiro período, sobre o que possa vir a contar a respeito do período posterior. Deem o crédito que os convir, ou duvidem de tudo, ou se não puder duvidar, façam como Édipo diante do enigma. Ela, que amei na juventude e cujas recordações agora escrevo, de maneira calma e distinta, era a filha única da única irmã da minha mãe, há muito falecida. Eleonora era o nome da minha prima. Sempre estivemos juntos sobre a luz tropical, no vale da relva multicor. Nenhum passo errante jamais penetrou esse vale. Encontrava-se elevado e protegido entre uma cadeia de protetosas colinas que, ao redor, impediam que a luz do sol penetrasse em seus mais doces e recônditos recantos. Nenhum caminho em sua vizinhança era percorrido, e para alcançar nossa feliz morada era preciso desbatar com força as folhagens de milhares de árvores, esmagar a glória de inúmeras flores olentas. Assim, vivíamos sós, desconhecendo o mundo fora do vale. Eu, minha prima e sua irmã. Das regiões obscuras além das montanhas, nas extremidades mais altas de nossos protegidos domínios, corria um rio estreito e profundo, cujo brilho só não era maior do que os olhos de Eleonora, ondulando furtivo em enredados meandros, desboncava em uma garganta obscurecida entre colinas ainda mais sombrias do que as que lhe davam origem. Nós o chamávamos de Rio Silente, pois parecia fluir em silêncio. Nenhum murmúrio brotava de seu leito e corria tão manso
que as pedrinhas brancas como pérolas que adorávamos contemplar, alojadas em suas profundezas, jamais se moviam, para sempre luz e dias e gloriosas. As margens do rio e dos diversos riachos deslumbrantes que deslizavam oblíquos para seu canal, assim como os espaços que se estendiam das margens até suas estradas, alcançando o leito de pedrinhas no fundo. Tais locais, assim como a superfície do vale, do rio, as montanhas que se mudavam, eram recobertos por uma relva verde macia, espessa, curta e simétrica, perfeita, como perfume de baunilha, salpicada em todas as extensões com botões de ouro amarelas, margaridas brancas, violetas púrpuras e abrotéas vermelhas. Em sua exorbitante beleza, proclamavam em altas vozes em nossos corações o amor e a glória de Deus. Aqui e ali, nos bosques espraidos na relva, como uma floresta de sonhos, brotavam árvores fantásticas cujos troncos altos e esguios curvavam-se graciosos em direção à luz que prescrutavam o centro do vale ao meio-dia. Faíscas vívidas de ébano e prata se cintilavam alternadamente na casca de seus troncos, que só não eram mais macios do que as faces de Eleonora. Assim, não fossem as enormes folhas lustrosas que espalhavam as copas em linhas compridas e trêmulas, flertando com os zéfiros, as árvores poderiam ser tomadas por serpentes gigantes da Síria, prestando homenagens ao soberano sol. Durante 15 anos, vagamos de mãos dadas por esse vale, Eleonora e eu, até que o amor entrou em nossos corações. Certa tarde, ao fim do terceiro lustro de sua vida e no quarto da minha, nós nos sentamos cerrados em um abraço sobre as árvores que pareciam serpentes, fitando nas águas do rio silente e o reflexo de nossas imagens. Não pronunciamos uma palavra sequer até o fim daquele doce dia. E mesmo no dia seguinte, nossas palavras soavam trêmulas e escassas. Removemos o deus Eros daquela vaga e sentíamos que ele acendera em nossos âmagos as almas ardentes de nossos antepassados. Os ardores que haviam por séculos distinguida na nossa raça acudiam em profusas, como todas as fantasias pelas quais tornaram-se igualmente nós notórias, e juntos sopraram um êxtase delirante sobre o vale da relva multicor. Uma mudança recaiu sobre todas as coisas, flores estranhas e brilhantes, em formas de estrelas, reluziam em árvores até então sem flores. O gramado se tornou mais verde, enquanto uma por uma as margaridas brancas encolheram. Floriam em seus lugares dezenas e dezenas de abóboras vermelhas. A vida brotava em nossos caminhos. Os flamingos, até então jamais vistos, na companhia de árvores de fulgurantes, exibiam suas plumas carmim diante de nossos olhos. Peixes dourados e prateados frequentavam o rio de onde vinha. Aos poucos, o murmúrio se transformava em uma melodia.
mais divina do que a harpa eólica, perdendo em doçura apenas para a voz de Eleonora. Uma nuvem volumosa que havia muito contemplávamos nas regiões de Esper. De lá flutuou majestosa em vermelho dourado, pairando pacífica sobre nós e descendo mais e mais em cada dia, até encontrar as extremidades nos cumes das montanhas, transformando em magnificências suas sombras nos encapsulados, como se para sempre em um cárcere mágico de esplendor e glória. Eleonora tinha a beleza de um serafim, mas não era uma donzela tão ingênua e inocente quanto a vida breve que desfrutara entre as flores. Não empregava artimanha alguma para disfarçar o amor fervoroso que pulsava em seu coração, e examinava comigo os recantos mais recórdidos enquanto passeávamos juntos no vale da relva multicor, comentando as mudanças extraordinárias nele que se passava. Por fim, tendo decorrido um dia aos prantos sobre a derradeira mudança infeliz, de qual nenhum ser humano pode escapar, desde então, ocupou-se somente desse lamentável tema, encaixando-o em todas as nossas conversas, como nas canções de Shinzars. As mesmas imagens se repetem a exaustão em cada impressionante variação de frase. Ela deve ter percebido o dedo da morte tocando-lhe o peito, como prendida que, um todo efêmero, fora feitas apenas para morrer. No entanto, os temores do túmulo para ela jaziam em uma consideração que me revelou, certa tarde crepuscular, às margens do rio Silente. Ela sofria ao pensar que, após sepultá-la no vale da relva multicor, eu fosse abandonar para sempre suas alegres paragens, transferindo o amor que ela dedicava tão ferozmente a outra donzela do mundo exterior e cotidiano. Atirei-me às pressas, ali mesmo aos pés de Eleonora, jurando a ela e aos céus que jamais me casaria com qualquer filha da terra, o que não seria, de modo algum, a sua estimada memória ou a recordação da afeição devota com a qual me abençoara. Convoquei o poderoso Rei do Universo a testemunhar a solenidade piedosa de meu juramento. E a maldição que invoquei, em nome dele e dela, uma santa no paraíso, caso traísse minha promessa, envolvia um castigo de tamanho horror que sequer ouso relatar aqui. Os olhos brilhantes de Eleonora reluziram ainda mais com as minhas palavras. Ela suspirou como se um fardo mortal tivesse sido removido de seu peito. Tremeu e chorou amargamente, mas aceitou o juramento, pois o que era senão uma criança, que apaciguou a persecutiva de seu leito de morte. Disse-me, alguns dias depois, ao morrer em paz, que graças ao que eu tinha feito para confortar seu espírito, ela continuaria a me proteger mesmo depois de morta. Afirmou que, se fosse permitido, voltaria em forma visível para guardar-me todas as noites,
Mas se tal feito estivesse de fato acima do poder das almas no paraíso, que me daria ao menos indicações frequentes de sua presença, suspirando em meu rosto, junto com os feitos vespertinos, ou preenchendo o ar que eu respirava com perfume turbulho dos anjos. E com essas palavras a pairar nos lábios, extinguisse sua inocente existência, colocando fim à primeira época da minha vida. Até aqui meu relato foi fidedigno, porém, à medida que atravesso a barreira na estrada do tempo, construída pela morte de minha amada, progresso rumo à segunda era da minha vida. Sinto que uma sombra me escurece a mente e jamais confio na perfeita sanidade de minhas lembranças. Contudo, deixa-me seguir adiante. Os anos se arrastaram pesadamente. Permaneci no vale da relva multicor, onde uma segunda mudança ocorrera em todas as coisas. As flores estreladas murcharam nos caules das árvores e nunca mais floresceram. O verde do gramado desbotou, e uma por uma, as arboteras carmim desvaneceram. Em seu lugar surgiram violetas escuras que se retorciam, inquietas, sempre cobertas do sereno. E a vida desapareceu em nossos caminhos. Os flamingos não mais exibiam suas plumagens vermelhas diante de nossos olhos. Tendo fugido do vale para as colinas, junto com todas as árvores flutuantes que haviam chegado em sua companhia. Os peixes dourados e prateados nadaram para longe de nosso domínio e nunca mais adornaram o doce riacho. E a melodia mais suave do que uma harpa eólica, mais divina do que qualquer outro som, ecoava a voz de Eleonora. Fornecera aos poucos os murmúrios mortiços até que o rim por fim regressou ao absoluto solenidade de seu silêncio original. Finalmente as nuvens volumosas erguiam-se no céu e, abandonados cumes das montanhas e a escuridão de outrora, regressou às regiões de Esper, levando consigo todas as incontáveis glórias esplendorosas do vale da relva multicor. No entanto, as promessas de Eleonora não foram esquecidas, pois escutava os sons dos turilos angelicais, se movendo e torrentes de perfume celestial inundavam o vale. Nas horas solitárias, quando meu coração disparava, os ventos me banhavam a fronte, acudindo-me repleto de suspiros e murmúrios indistintos que davam o ar da noite. Certa vez, apenas uma única vez, despertei de meu sono, semelhante ao odor da morte, sentindo o toque dos lábios invisíveis juntos aos meus. Todavia, o vácuo do meu peito recusava-se a ser preenchido. Ansiava pelo amor de outrora, o enchera de até transbordar. Por fim, o vale me trazia dor por causa das lembranças de Eleonora. E acabei por deixá-lo para sempre, indo buscar das vívidas e turbulentos triunfos mundanos.
Vi-me em uma cidade estranha, onde todas as coisas serviam para apagar da memória os doces sonhos que eu nutria por tanto tempo no vale da relva multicor. Uma corte majestosa, com pompa e riqueza, o som estridente das armas e da beleza radiante das mulheres atordoaram e embriagaram meu cérebro. Entretanto, minha alma permanecia fiel ao juramento e ainda recabia os indícios da presença de Eleonora nas horas silenciosas da noite. De repente, as manifestações cessaram. O mundo escureceu diante de meus olhos e fiquei perplexo perante os pensamentos que me consumiram. As terríveis tentações que perturbavam, pois vindas de uma terra distante, desconhecida para a alegria da corte do rei que eu servia. Surgiu uma donzela cuja beleza levou meu coração infiel a capitular de imediato. Diante dela me protestei sem protesto, na adoração mais ardente e abjeta, o que de fato seria a paixão dedicada à jovem menina do vale, comparada ao fervor, ao delírio, ao êxtase da adoração que me fazia deter a minha alma inteira em lágrimas, jogadas aos pés da etérea Ermengarde. Ermengarde, radiante serafim. E assim não me sobrava mais espaço para outro. Ermengarde, anjo divino, e fitando nas profundezas de seus olhos, só pensava neles e nela. Casei-me. Não temia a maldição que invoquei, a tampouco fui acometido por sua amargura. E uma vez, apenas uma vez, no silêncio da noite, ouvi pelas treliças da janela os suaves suspiros que havia me abandonado. Em seguida, uma voz doce e familiar me disse: "Durma em paz, pois o espírito do amor reinou e, abrigando em seu apaixonado coração, esta que se chama Esmergade está absorvido por razões que lhe serão reveladas no céu das promessas feitas a Eleonora."